Olá, galerinha do seu, nosso canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime super fácil, que é tipo meio fluff. Então, se vocês querem assistir, vem comigo. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar aí embaixo o que acharam do vídeo e compartilhar meu canal com seus amigos, amigas e familiares, com todo mundo. Então, vamos ao vídeo? Bom, gente, então, vocês vão apenas precisar de um recipiente, uma colher, bicarbonato de sódio com água boricada, que é o seu ativador, cola. Eu vou fazer uma bem pequenininha, tá, gente? Porque só pra fazer. E vocês também vão precisar de uma espuma caseira, que no caso é pasta de dente com um pouquinho de água. Eu já fiz, gente. Já tá aqui prontinha, mas então vamos começar? Vamos primeiro começar colocando a nossa cola. Vamos lá, né, gente? Coloquem toda a cola. Nossa, gente, esses potes são horríveis de tirar. Eu vou querer uma slime pequenininha, gente. Porque, né, eu já tenho muitos slimes, então eu quero uma slime pequenininha. Essa daqui vamos testar essa receita, né? Pra ver se funciona. Bom, gente, já coloquei a nossa cola. Agora eu vou mexer um pouco. Aqui assim. Gente, eu vou querer tipo uma slime normal assim. Eu vou querer ela bem basiquinha. Assim, uma base mesmo, sem cor, sem nada. Daqui a gente vai colocar a nossa espuma. Deixa eu dar mais uma mexidinha, né, gente? Pronto, gente. Aí agora a gente vai colocar nossa espuma. Prontinho, gente. Eu coloquei acho que umas 3 gotas, assim, bem cheinhas de espuma. Mas vocês colocam do tanto que vocês quiserem. Sem limite. O céu é o limite, gente. Mexam bem pra a espuma pegar na cola. Vou colocar mais um pouquinho, gente, que eu quero bem fluff. Pronto. Esse restinho dá pra fazer outro slime. Vamos continuar mexendo, né, gente? Queremos a nossa slime bem fluff. Se vocês quiserem, gente, vocês também podem colocar hidratante, shampoo. Vocês podem colocar o que vocês quiserem, mas eu vou querer a minha slime só assim, basiquinha mesmo. Vocês também podem colocar corante, tinta, enfeitar do jeito que vocês quiserem. Olha, gente, como ela tá, já tá bem fluff. Tem que mexer bem, gente, pra se misturar bem a cola com a espuma. Tipo, gente, é uma receitinha bem fácil. Não gasta quase nada e é super fácil de fazer. Daqui, gente, a gente já vai começando a colocar nosso ativador. Vocês colocam de 4 gotinhas. E vão mexendo, tá, gente? Daqui já vai dando ponto, ó. Já vai dando ponto. Vocês vão colocando de pouquinho em pouquinho, gente. Porque se vocês colocarem muito, vai ficar duro. Então, vou mexendo, colocando de pouquinho. Dessa vez eu coloquei 5 gotinhas. Gente, eu vou continuar mexendo e colocando o ativador e já volto. Bom, gente, voltei então. Já tá quase dando ponto, gente. Olha só. Eu só fui mexendo, colocando ativador, mexendo, colocando ativador e ficou assim. Vamos mexendo bem, gente, já está desgrudando do pote. Vamos colocar mais um pouquinho. Daqui, gente, já dá o ponto. Tá vendo? Já deu o ponto, gente, aqui tá cheio de ingredientes. Vou até afastar mais um pouco. Nossa, gente. Já deu ponto, agora eu vou mexer aqui com a mão um pouco.
Nossa, gente, tá super fluffy. Eu vou tirar do pote e já venho. Bom, gente, voltei então. Nossa slime deu certo. Ela ficou muito fluffy. Tá grudando um pouquinho, gente, mas é só continuar mexendo. Vamos ver se ela faz barulhinho. Gente, ela faz barulhinho sim. Ela tá muito fluffy. Ela tá tão fluffy, gente, que tipo... Nossa, velho. Tipo, eu não sei nem explicar. Ela tá muito fluffy. Ela tá grudando só um pouco, mas é só continuar mexendo. Olha. Gente, sério, tá muito gostosa de mexer. Olha, gente. Ela estica. Olha, gente. Maravilhosa tá esse slime. Eu amei. Literalmente, amei. Ela ainda tá um pouquinho assim sensível, né, gente? Mas é que eu acabei de fazer ela. Eu coloquei tanta espuma, gente, que tipo, eu deixei ela tão fluffy que fica até um pouquinho ruim assim de esticar, ó, gente. Pra vocês verem. Ficou até um pouquinho durinha. De tanta espuma que eu coloquei. Mas, tipo, ela tá muito boa, gente, ó. No instante ela para de grudar, ó. Ó. Esse barulho é muito bom, gente. Super satisfatório. Eu aconselho, sim, vocês a fazerem ela em casa. Vale super a pena. Dá pra vocês brincarem. E é super boa. Gente, maravilhosa esse slime. Olha. Faz bolha. Bom, gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. Fiquem ligadinhos porque eu sempre estou postando vídeo novo. Até os próximos vídeos e tchau!